Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal do Seuron, que vos fala é o Seuron, que faz live de arcade de Super Nintendo, nessa linda terça-feira, né? E vamos continuar aqui com esse belo jogo, né? Legend of Zelda, The Link to the Past, do Super Nintendo. Traduzido. Um jogo escolhido pela participante aqui do canal aqui, a Tai-chan. Provavelmente já vai estar aparecendo aqui, né? No chat. Então vamos lá, né, galera? Deixa eu ajeitar aqui. Ativar o timer. Pera aí. Pronto. Vou aumentar um pouquinho para poder ver quem está seguindo o canal, né? Vamos lá. Então vamos começar, né? Primeiramente vamos fazer a rebeldia, né? Porque sem rebeldia não é Zelda. Eu taco pedra em todo mundo. Eu taco pedra em todo mundo. Vamos ver aqui. Deserto pra cá.
E comprar bomba. Comprar poção e bomba, vamos lá. Caça a faca. Ah, perdi a faca. Bem-vindo, Terrossan! Bem-vindo ao canal, cara! É por aqui mesmo. Daqui, Cocoricó.
Se meu amigo voltar, melhora sua espada, mas agora não posso fazer nada por você. Bicho emo. Você pode ter que tiver a passagem ali. Tem saída não. Já vou falar minha sorte. Só um minuto, gente. Conhecer eles, olha. Poder do mato. Tem que ir para as montanhas. Vamos lá. Thank you.
Da matada de ratos. Passei direto sem falar com ninguém, sou boçal mesmo, viu? Deixa eu ver o que ela fala se eu falar com eles. Deixa eu ver aqui a parede, tá tudo normal. Vou trocar aqui se tiver fado. Já capturo. Thank you.
Vermelho. Aqui não tem nada não. Valeu, Alan. Bem-vindo, cara, ao canal. E quem resiste a Zelda, cara? Nem quase ninguém, né? Aqui tem não. É, vou subir pra ir lá pra cima agora, pra ver o chapéu dos cantos. Pô, velho! Por aqui, tem que entrar aqui. Ah, porque já vem. Lá embaixo. Eita, festa da fada, iuhu! Thank you.
Sim, cara, esse jogo Tales of Terhundra foi um jogo que a Lanchine me indicou pra jogar, né? Não tá na lista, mas ela pediu pra jogar. Joga esse aí na live, tu vai gostar. É, cara, é bom. São três histórias diferentes de cada personagem. São três personagens diferentes com três histórias diferentes. Eu finalizei a parte 1 do Sion que tem lá. É muito bom, cara. Vale a pena jogar, eu recomendo. Tem ele já, tem versão em japonês e versão em inglês. É um jogo que vale a pena ser jogado, cara, eu recomendo. Vamos olhar essas coisas aqui que eu não coloquei pra cá. Tá de fosta em Olha aí. Assim, cara, o que eu jogava mais, eu jogava Final Fantasy, né? Do Super Nintendo, Final Fantasy, Lufia, Chrono Cross, Chrono Trigger. Assim, mas quando eu vi esse jogo, cara, poxa, cara, muito legal, cara, esse jogo vale a pena. Sim, Alan, se eu demorar um pouquinho pra responder, cara, por causa do delay, certo, cara? Ele não é muito não. Pronto, aqui eu já fui o que fazer, vou conversar com o velho. Ah, já vim pra cá. Não, pode falar, cara. Pode falar, não tem problema não. Eu respondo aqui, viu, lá. Pode falar aí, cara, sem problema. E tem problema nenhum não. Deixa eu só botar esse aqui pra cá. Pronto.
Assim fica bem melhor poder ler a galera do chat. Eu deixei bem do lado da tela do jogo, aí fica mais fácil. Eu não me lembro se tinha alguma coisa aqui escondida. Esses bichos. Tinha uma entrada escondida, se não me engano, se batesse. Deixa eu ver. Não estou confundindo com outro. Ah, aqui não há o que fazer aqui, vamos embora. Deixa eu ver o que tem que fazer agora. Eu vou lá na bruxa. E com poção para curar e mana em SP. É, por aqui, mas na bruxa. Algo na montanha. Tome pedra, safado. E aí, bruxinha? Dobra, dobra, perigo e obra. Fogo queime no caldeirão, nada sobra. Fazendo cogumelada. Olha a referência, cogumelada. Será que essa... não pode ser. Será que essa bruxa é o cogu? Não pode ser. Fazendo cogumelada. A fonte do desejo é perto do canto do canto, certo? Oh, mira ruim. Oh, mira ruim. Só o som do Zelda. Ah não, perdi. Que tem o bumerangue agora. Acho que é por aqui, o negócio da água. Aqui só no raso. Quer vir, meu chá? Pode vir. Ih!
Vale, irmão. Aí cheguei. Uau, uau, uau. O que você quer? O que quer, pequenino? Você tem algo para me falar? Eu quero as nadadeiras. Uau. Mas eu não dou nadadeira de graça. Vendo por 500 rupees. Um par. O que você vai fazer? Pago? Uau. Um par de nadadeiras saindo. Vou lhe dar-lhes um brinde como recompensa. Deixe você usar os caminhos mágicos das árvores que ligam lagos e rios. Quando você vê um redemoinho, mergulhe nele e você nunca vai saber onde vai aparecer. Uahahaha. Agora eu posso nadar. Agora eu posso nadar. Agora eu posso nadar. Quem dera ser um peixe. Eu não sou um peixe. Agora eu viro Aquaman, ó. Eu, Aquaman e seus amigos. Nem quis ser seus amigos. Olá. Era de alegria. Vamos lá, todo mundo nessa emoção. O Link passando pelo mundo. Link e seus amigos. Ponte misteriosa. Você vai jogar algo aqui? Jogar algo. Rebolar tudo. Jogo sim, mas rapaz. Vou devolver isso, não jogo de novo. Vou ver se eu jogar bom. Tá bom, tinha bate em mim não. Tem que ir na bruxa, né? É caminho. Aqui, sirigueijo. Vou
Deixa eu tirar essa fada daqui. Vamos lá. Vamos nadando igual um peixe. No peixe eu vou nadando. Ih, otário, não pega ninguém não, ó. E aí? Ih, errou, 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 acertou. Deixa eu ver. É pra cá mesmo. Vou aqui recuperar. Que nada é peixe. Hey, Nick. Hey, Nick. Watch out. Watch. Deixa eu ver. Quer ir pra montanha, né? Tem que ir lá pra cima. É minha casa, né? Porra!
Bem-vindos, Truxton, pro canal, cara. Bem-vindo aí, cara. Talvez não seja nada mais estável. Esta árvore estranha. Essa árvore é estranha. Quando é cortada. As casas dele. Parede inteira. Vamos lá entrar no túnel. Na caverna. Só um minuto, gente. Voltando, galera. Aqui é a entrada da Alta Floresta, se não me engano. É. Ai, droga. Levo sim, velho, bora. Cadê o Pokémon com flecha agora, nessa hora? Aqui é buraco, me lembro. Também é buraco. Olhe no chão, tem um buraco aqui. Você pode dobrar à direita? Jovem, você está indo para a montanha atrás do pote dourado? Poder dourado? Ah, ali é uma montanha cheia de monstros. Muitos sumiram nessa montanha procurando pelo poder dourado. Não quero guiar você errado, porém não se envolva numa busca louca e perigosa como essa. O meu nome no meio é Perigo. É não.
O nome do mestre é Oronho mesmo. É engraçado que é assim. Ele tem medo de ir sozinho na caverna, mas sabe o que é que tem dentro das coisas. Sei não, viu? Deixa eu passar, cacete. As damas desaparecidas estão vivas. Creio que um herói irá resgatá-la. Hoje dia é perigoso. Fala aí do mar, de qualquer modo. Obrigado por me salvar. Que lhe dá, se você quiser, um transportador. Transportando áudio para esse espelho. Ele lhe deu um espelho mágico. Ele é azul, limpo e bonito. Você sente como se fosse sugar para outro mundo. É, e deixa na cochichinha, no filho da mãe desse. Ah, vou roubar aqui, peraí. E deixa na cochichinha só com HP, filho da mãe desse. Ah, vou usar. Deixa eu ver aqui uma coisa. Ah, beleza. Eita porra. Ai. Tem um gancho ainda. Porra, velho. Por aqui. Não, mas tem que subir a montanha. Ela está o é.
vi no coelho. Muito perto. Escrito num idioma antigo, você não consegue ler. Peraí. Cadê o tradutor universal do Zelda? Eu sei que eu vou ter que entrar ali, né? Mas eu vou dar uma olhadinha por aqui. Já tá fechado, não dá pra passar não. Vamos lá. Ah, sim, vou falar com o velho primeiro. Sou Sahara. O ancião tem um aviso nos calabouços. Você pode olhar no espelho para voltar ao começo do calabouço sempre que quiser. Não esqueça disso. Beleza. Deve ter achado. Ela quer falar disso aqui. Ah, tá preso, só que não. Estou com pouca flecha, velho. Thank you.
Ah, naquela fase da. Aí é espelho. Não, primeiro eu vou pegar aí, vou me recuperar. Vou ter que ter tudo de novo mesmo. Thank you.
que vai ser meu ponto aqui. É, cara, muito chato esse castelo. É o que tem da. Se eu não me engano, da Centopeia, se eu me lembro. Que tem a Centopeia. Deixa eu ver se tem HP aqui pra mim. Tô sem HP. Eita. Pô, morri. Também já tô com HP cheio. Só um minuto, gente. Voltando aí, galera. Deixa eu atualizar aqui a Desculpa aí, galera. Vamos dar um probleminha aqui, mas resolvi já. Deixa eu fechar aqui a porta. Vem pra cá, pra... Thank you.
Ah, filho da mãe. Só na mãe. Filho da mãe. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu posso usar. Coração, coração. Ah, poxa, só um coraçãozinho. Pode ser muquirando. Tem mais nada, né? Já deixei aqui. Porra, velho.
É lá embaixo. Fechar aqui a porta. É difícil já conseguir. Agora vamos lá pro chefão. Vou colocar aqui um robô normal. Tá. Eu acho difícil matar com o coração. Acho que eu vou mudar a formação desse negócio, pera aí. Tá cheio de coisa aqui. Aê! Vamos lá. Sendo é a centopé, se não me engano. Ah, é. Ô, bichinho chato, caralho, isso aí. Parece bonitão. Pensa que eu vou pra lá, é? Vou nada. Não adianta. Uma já foi. Eu acho que são 10, se não me engano. Ai! Tá. Porra, por causa do buraco. Ô, meleca! Tudo de novo. Eu não... Acho que não. Quebrei tudo. Foi seco no pote. Vamos lá. Thank you.
clicar no chapa. Porra, velho! Que bichinho petulante, viu? Te contar. Agora eu pego de jeito, peraí. Não! Porra! Tá encapetado ele hoje, viu? Ele tem um padrão aí. Que é o padrão dele? Que é? Sai de perto de mim. Ele empurra! Ele empurra! Filha da mãe empurra! Porra, aí eu ferrei. Ai. Porra. Não, vou pegar o item mesmo que é melhor. Aí. Dá pra ir sem HP aqui não. Vamos dar a bruxa lá, compro dois itens logo. Pra cá. Thank you.
Não tem mapa. Não, porcaria, não é pra cair aqui não. Ai, droga. Aqui pra lá, meu, não achei. E não posso usar porque usar o espelho. Não, morreu logo aqui mesmo. Peça, faz. Não. Aqui, vou atacar de fogo. Tem uma terceira, né? Então, eu tenho que recuperar o. Mas eu não tenho, acho que eu vou. Não tem problema, não. Vamos lá. Valeu, Fatinho. Thank you.
Cortar caminho que é melhor. Vamos lá pro castelo logo, sem enrolação. Thank you.
Ele vem pra cá. Mais algum por aqui? Tem. Cheio de surpresa. Vamos lá. Porra, velho. Em dá trégua. Tá cá. Porra! Ah, vou pra cima dele, mano. Que safado, velho. Vai pra lá, vai. Ei, caralho. Mas chega cedo no pote, vamos lá. Thank you.
Porra, velho. Aí cai lá embaixo. Ah, sai daí. Aí me derrubou. Derruba, vai tu. Tô lá, cara. Tá. Porra, não, não, porra. Me empurra, filho da mãe. Vou botar aqui com isso aqui pra se dar certo. Só mais um. Não, velho. Qual é? Qual é? Tava matando. Eu tava doido ele. Tava matando, cara. Aí, para, rapaz. Porra. Burrada minha. Vai de novo. Mas tem alguma coisa aqui. Thank you.
Até lá. Tá bom, não presta não. Me pega. Pega nada. É coisa, né? Ai. Aê, porra! Filha da mãe. Finalmente. Porra! Caralho, meu irmão. Ixi, baixou o saco. Deixa eu carregar aqui a imagem aqui do que eu acompanho, galera. Eu deixei aqui para acompanhar, né? Pra ver se tá tudo ok. Beleza, tá tudo ok. Pronto. As três que a gente já estão tudo ok. Deixa eu ver aqui. Já peguei o negócio de nadar. Já fiz os desejos. Beleza. Já fui aqui. Ah, vou recuperar dinheiro. Já fui meu velho. Certo. E no castelo. Beleza. Deixa eu passar aqui pro lado. Certo, já fui na torre. Enfrentei o chefão. Beleza. Vamos pegar a espada. Vamos lá pegar a espada. Vamos lá. Entrei aqui ainda. Matei tua mãe, seu filho da mãe. Ainda comi com tapioca. Vem cá de capturar patrinhos mágicos.
E aí, eu acho que eu me dei uma cagada aqui. Pula pra vila, depois eu volto aí. Tem que pegar a espada ainda. Vamos pegar a espada. Vamos pegar a espada. Aqui. Fugiu, foi? Pegar a espada. Sueninha, né? Vem cá. Atrás vocês, vem cá. Vamos voltar pra pescar nele. Link safadão. Escrito num idioma antigo, você não consegue ler, beleza. O triunfo do herói batalhar dará três símbolos de virtude. Espada mestre ele irá recuperar. Este momento iodo. Tornando a lenda do cavaleiro cavaleiros verdade. De repente, Sarazar lhe contata telepaticamente. Olha aí, ó, Xavier, X-Men. Seron, é extraordinário. Você conseguiu a espada mestre que acabará com o mal.
Com essa espada, eu acredito que você possa desviar o poder maligno do feiticeiro. O destino da Terra está em suas mãos. Por favor, Seron. É a bicharada aqui. Só os bichinhos aqui. Seron, socorro! Os soldados estão vindo para cá. Deixa eles irem, que aprendem do mesmo jeito. Vamos lá. Consegui a espada. Tem que voltar lá pra cima pra pegar o pedante. Mas primeiro eu vou farmar. Eu mereço? Não, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Ah, só dá pra vir pra cá, é como? Sim, mas primeiro deixa eu pegar aqui na não pobre. Fazendo assim é a farmar tá embaixo. Boa tarde, Sasuke Priest. Bem-vindo ao canal, cara. Acabei de matar o chefão lá, centopéia, cheio de perna. Demorou um pouquinho, mas consegui. Já tô com a espada já. Agora eu vou só pegar os símbolos do guerreiro para poder ir para outro mundo, né? Mas antes eu vou pegar um pouquinho de rupees. Agora é diferente. Tem que ter a papa pra encontrar o. Se não me engano. Ai. Ah, eu quero ficar uma coisa aqui, peraí. Olha o chocobo. Thank you.
Vem pra cima, então. Vem, pra tu ver. Vamos mandar pra ela. Sou rebelde, quebro tudo, quero saber, tá olhando o que, mocha? Olha não. Passa direto. Ah, tá bom, 300 e pouco. Vamos lá. Deixa eu ter que fazer o quê? Ah, tá. Certo. Vamos pro santuário. Vamos pegar o santuário lá em cima. Vou pegar o item lá em cima. Vamos lá. Uma coisa. Festa das fadinhas, festa das fadinhas. Ah, é tudo que vem pra ele. Sou procurado. Obrigado pelo host, Lote Quimera. Muito obrigado, cara. Ah, não, já tô em outro mundo já. Zelda ainda? Cadê os jogos dos monstros? Opa, tá. Que delícia, né?
Deixa eu ver como é que é esse negócio aqui do zero. Beleza. Eu tenho que pegar primeiro o pigente. Tem que ir lá pegar o pigente primeiro. É. Tem que ir lá pegar o pigente. Vamos lá. Pega a fadinha. Vamos pegar o pigente. Opa! Fruta! Diz que não tem fruta no jogo! Pega o coração. Ah, perdeu. Entendi. Beleza. Primeiro vamos pegar o negócio lá e depois vamos voltar pra cá. Gatinha bateu em mim, tá doida? Né?
Aqui. Levante a espada mestre e você ganhará a magia de éter. Olha, tem o poder do vento. Esse é o medalhão éter. Ele controla os ares de cima e os ventos polares. Não gaste toda a magia. Tem o poder do vento. Vou botar aqui o arco melhor. Bumerangue. Tem que ter um martelinho. Não tem um martelinho, só pobre. Ei, meu chapu, tem que pegar o velho. Agora eu posso ficar por aqui sem ficar transformado, né? Ponto fechado, vamos pra lá. Vamos ver o que ele fala aqui. Uau, sua forma não mudou. Você pegou a pérola da lua? Vou ver o que esse bichinho faz. Tá nada, né? Vamos jogar agora. É, pera lá. Vamos jogar pra lá. Oh, inteligência. Vou apertar a parte aqui do jogo. Aqui estão chegando agora, sejam bem-vindos ao canal, viu? Sou o Seuron, faço live de jogos de Super Nintendo e Arcade. Durante a semana e final de semana. Beleza, galera? Então sejam bem-vindos ao canal aí, viu?
porcaria. Você não sou mesmo não. Vamos sair da vila aqui para ir para um negócio, né? Não, para cá. Mas... vamos lá para a parte de Zelda. Ah, não é? Cai no buraco. Buro! Eu estava jogando, agora estou nesse lugar contra o malvado Moon e irei lutar. Lei dos monstros, Monster Ranger. Lei dos monstros, Monster Ranger. O pingente monstro disse santo modo, vamos procurar. Nesse lendário disco misterioso, vamos tirar, salvar. E transportá-lo para um mundo distante onde monstros fazem as leis. Eu estava jogando agora como se usar uma fada no inglês está. E não bate na deles. Vamos por aqui. Ah, pra lá. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Já peguei o coração, tem que ir lá pra falar com o Caim. Beleza, vamos lá. Tudo isso aqui, bicho, nem trabalho só trabalhador trabalha, rapaz. Beleza, acho que era. Vamos lá. Tá na casa da Maroca. Ei, vagabundo, levanta! Muito folgado, né, você? Nem minha chapa. Levante. Seuron, você chegou segundo atrasado. Oh, não diga. Eu falei. Zelda, os soldados a pegaram. Levar o castelo, você tem que achar antes que o feiticeiro faça algo. Por favor, você é a nossa única esperança. Ah. Já virou... certo, deixa eu ver. É, na entrada que você coloca você vai. Vai para a esquerda.
Vamos tentar salvar a Zelda. Deixa eu ver se tem uma coisa muito boa. Deixa eu ver. Tá tudo cheio aqui, deixa eu ver. É, tem que ir por trás, descer. É. Nossa, mano. É meu coração de volta. Ah, velho, por que eu tenho que fazer isso? Ah, tem um cara debaixo da ponte, que eu me lembro, né? Ah, é, tem um cara debaixo da ponte. E tem um pote, se não me engano, é o pote. Eu vou pegar logo o pote. Não tá debaixo da ponte, eu acho. Isso, vai empurrando. Por aqui mesmo. Já vá pra lá. Desmatação geral aqui no castelo. Entra pela frente. Certo. É, tentando salvar a Zelda. Vá para a próxima sala, não, porque eles vão blá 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 blá. Certo. Ah, negativo. Thank you.
Pô, velho, burrado. Deixa eu tirar esse espelho chato. Tá doida? Eita, sai fora.
Deixa eu ver aqui. Sansa. Beleza, vamos lá. Ai, droga. Oh, porra! Tá no buraco. Beleza, acho que não é. Tá muito, cara, não é pouco não. Eu já ajeitei, né? Eu vou pegar uma coração e falar que eu faço isso. Um pouco só, cara. Fazer a faxina aqui. Ah, sim! Acho que eu achei que tinha aquele problema no Nightbot. Thank you.
Chefão. Haha, Sauron, estava esperando por você. Estava querendo fazer Zelda desaparecer para desaparecer em frente dos seus olhos. Veja um momento. Veja o momento final da princesa Zelda. Parangabiki Mikimikuaro. What? Ho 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 ho! Com isso, a porta dos sete sábios quebrou-se. Agora é questão de tempo até que as forças do mal apareçam depois de tudo. E o herói não poderá nos derrotar enquanto tivermos o poder do ouro. Ho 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 ho! Agora tenho que ir. Volta aqui, safado. Me sem vergonha. Traga minha mulher de volta, pô. Nada aqui, na porta 1, na porta 2, na porta 3. Ah, então você quer ser totalmente destruído? Bem, posso fazer seu desejo. Desejo de virar realidade. Ah, é, tem que ficar. Oh, esqueci. Ai, porra. Comenta a farinha na frente do mago, aí, moral. Zelda safadão. Muito bem, você é um verdadeiro herói, mas não estou pronto para admitir a derrota. Empato com você no mundo da escuridão. Toma, faça, toma. Sauron, sou eu, Salahala. Salahala! Estou comunicando com você telepaticamente. Não diga, tá bom, meu filho, eu já sei que você está me telepando. O lugar onde você está agora era a Terra Dourada, mas as forças do mal a transformaram no mundo da escuridão. O feiticeiro abriu um portal para ligar os mundos no castelo de Hulu. Para salvar a metade do mundo da luz, você tem que ganhar o poder dourado também. E terá que salvar as sete damas que estão no mundo da escuridão.
como membros da linhagem dos Sete Sabres, ela tem as forças que o ajudarão. Ajudarão. As damas estão escondidas em calabouços cheios de monstros e armadilhas. O Palácio da Escuridão é o seu primeiro objetivo, Serão. Só confio em você. Faça o meu desejo virar realidade. Me imploro. Beleza. Então, já estamos no segundo mundo já, né, galera? Deixa eu parar o time aqui. Pronto. Já estamos no segundo mundo já, né? Primeiramente, agradecer a todas a presença aqui, assistindo a live. Lote Quimera, Sas Prieste, também Alan Lax tem presente aqui também. E os outros que estão só assistindo mesmo aqui, só olhando o mesmo canal. Muito obrigado a presença aí de todos, certo? Por estar assistindo o canal aí. É, nos vemos aí na semana, certo? Talvez amanhã, continuando essa bela jornada, né? Porque tá muito boa. Pra se parar aqui, né? Aí veremos aí como é que a gente faz. Faço continuar amanhã. Porque eu tô pensando em fazer amanhã um outro tipo de jogo, do arcade. Mas vou ver o que é que eu faço. Se eu continuo amanhã ou não. Mas acho que eu vou continuar. Certo? Então, obrigado a todos presentes aqui. Obrigado também pelo host, Lotus Quimera. Muito obrigado aí, certo? Então, galera. Vocês tenham uma ótima terça aí. Se divirtam aí, certo? Valeu aí, fui! Thank you.